Olá, gente! Vamos para mais um vídeo extra do Cozinhando com Aventura, com Laís Emanuele e mais uma receita surpresa. Roda a vinheta! Olá, pessoal! Bem-vindos a mais um vídeo. Vamos ao vídeo de hoje? Pessoal, o vídeo de hoje é simples. Mas como muitos amigos e familiares nossos perguntam como é que eu faço para hidratar a soja, então eu resolvi gravar aproveitando que eu estou fazendo isso aqui para a gente jantar, para poder mostrar para vocês. Aqui, pessoal, é a soja sem ser hidratada. Você compra ela em casa de produtos naturais e tem até alguns mercados que vendem também. Aqui é a minha moída. Ela está sem hidratar. Aqui tem 2 xícaras de soja. E aqui eu coloquei, para essas 2 xícaras de soja, eu coloquei 5 xícaras de água e 2 folhinhas de louro, que eu coloquei para ferver. Assim que essa água levantar a fervura, a gente vai jogar a soja e vou jogar também o suco de caldo de 1 limão. Tá até aqui, deixa eu pegar para mostrar para vocês. Bom. Aqui é o suco do caldo de 1 limão, que eu vou colocar junto, assim que a água ferver. Ok, pessoal? Então vamos esperar ferver para poder mostrar para vocês o restante do caldo. E qual é a função, para quem não sabe, amor, qual é a função do limão aí nessa jogada aí? O limão é para tirar o gosto da soja, que tem gente que fala que ela tem gosto de papelão. Tem gente que fala que ela tem um gosto amargo. Tem gente que fala que ela tem gosto de ração, né? De ração. De cachorro. Então eu coloco limão, mas quando eu não tenho limão, eu também coloco vinagre. E também você pode colocar caldo de legumes também, se você quiser, na água, pra na hora que ela ferver. Ok? Hoje eu vou usar o limão, mas também fica aí a dica. Pode ser o vinagre ou então caldo de legumes também. Vinagre normal, de maçã, como é? Qualquer vinagre, qualquer, né? Vinagre. Ok. Então, pessoal, enquanto a minha água está ali para ferver, para a gente hidratar a soja, eu vim mostrar para vocês o que eu vou fazer com ela. Eu vou fazer tipo a carne moída com aquela soja, uma carne moída de soja com batata e cenoura. Aí é que eu vou colocar uns temperos básicos que eu tenho aqui para poder fazer ela, que vai ser... O Márcio vai colocar aqui abaixo no vídeo para vocês tudinha a quantidade que eu usei aqui, os ingredientes, ok? Mas aí tá aqui, ó, pessoal, a batata. Minha batata tá escura, que eu acabei de descascar ela e não coloquei na água. Tirei a casca e não coloquei na água, é por isso que ela tá começando a escurecer. Mas a batata, salsa e cebolinha tá assim porque tava congelada, pessoal. Cenoura. Caldo de legumes, que a gente já ensinou no canal, o caldo de legumes. Vamos deixar aqui no card aqui em cima para vocês, se quiser saber sobre ele, que tem uma xícara. Alho e cebola. Pimentão. Meu pimentão tá assim também, pessoal, porque tava congelado. Aqui é sal com pimenta do reino que eu moí. Sal e pimenta do reino. Tomate. E aqui é molho de tomate. Ok, pessoal? Então, pessoal, voltamos. Aqui minha água já tá fervendo. Aí eu vou jogar aqui, pessoal, o limão. Esse caldo do meu limão tá assim porque é o limão daqui do quintal, tá, gente? E agora eu vou jogar a soja, pessoal. Ela espuma assim mesmo. Quem não conhece, estranha, né? Eu, quando vi isso aqui a primeira vez, ela tá fazendo ração com água. Eu não sou cachorro, mano. Não, gente, é brincadeira. E agora, pessoal, eu vou deixar ela aqui até levantar a fervura. Após ela levantar a fervura novamente, vou deixar de 1 a 2 minutos. Aí eu vou apagar o fogo e tampar, e vamos deixar ela aqui até esfriar, ok, pessoal? Uns 10 minutos no máximo, com o fogo apagado,
que aí a gente vai dar procedimento a ela. Se você quiser, pessoal, você pode hidratar ela assim, desse jeito, com água em temperatura ambiente, só que aí vai demorar mais. Para poder tirar o gosto, o amargor, você tem que deixar mais tempo ela de molho, no preparo. Aí, no caso, vai ser, dependendo da quantidade de sódio que você usar, meia hora, 40 minutos, você vai deixar ali, que ela vai inchar. Ok? Aqui, ó, a minha já levantou fervura já enquanto eu tava falando, ó. Praticamente levantou fervura. Deixa eu só dar uma mexida aqui. Já tá dando uma aparênciazinha de carne moída. Ela já até começou a inchar, ó. É. Aí o que, que nós vamos fazer? Nós vamos apagar o fogo, tampar e deixar aqui ela por uns 10 minutos mais ou menos, até você poder manusear ela, para poder a gente espremer, tirar esse líquido que ela vai absorver, ok pessoal? Daqui a pouco a gente volta para mostrar para vocês. Gente, eu tô com medo dessa situação. Ela tá tão boa nos vídeos de culinária, que eu tô com medo de perder meu emprego no canal. Como o Henrique falou, nosso amigo Henrique lá de Campo Grande falou, no Rio de Janeiro, aqui no Rio de Janeiro falou, ele falou que eu vou acabar perdendo meu emprego, ela vai pegar o canal. Gente, será que eu perco meu emprego? Não, daqui a pouco ela tá apresentando os lugares aí para vocês, eu tô só de trás das câmeras. Até que seria uma boa, né? Que ela é mais bonita, né? Eu sou feio pra caramba, mas... Fazer o quê? Não é feio, não. Henrique, um beijo pra você, meu amigo. Um abraço. Em breve eu vou fazer uma surpresa aí, hein? Em breve eu vou fazer uma surpresa aí e você vai falar com a gente. Ele falou que tem pavor de câmera, mas... Me aguarde. Meu amigo de infância, gente. Amo de montão. Voltamos, pessoal. Aqui, pessoal. Para vocês verem. Ela encheu bem, ó. Já sugou. Ficou com a água, tá, ficou, ó. A minha ainda tá um pouco quente. Se você quiser deixar esfriar totalmente, pessoal, aí vocês deixam. Mas ela já encheu bem, ó. Aí agora, pessoal, vamos pra cá. Eu uso espremedor de batatas, mas se você tiver um saquinho, se não me engano o nome é Voal, me corrija aqui embaixo se não foi esse o nome do saquinho, pessoal, Voal, e quiser colocar tudo dentro do saquinho e espremer, ou usar um escorredor também, pode, tá pessoal? Aqui eu prefiro usar assim, eu pego, coloco ela aqui. Espero. Aqui eu prefiro usar assim, porque, pessoal, aqui mesmo eu já vou, porque a gente tem que enxaguar ela. Aqui mesmo eu já vou enxaguando, ó, a água vai escorrendo lá. Não pode fazer tudo num corredor, de escorredor de macarrão, de alguma coisa. Pode, só que o trabalho que você vai ter é espremer na mão, porque aqui eu vou espremer ela umas 3, 4 vezes. Então, pra não ter que ficar igual no espremedor. Se eu fosse colocar no espremedor, ó, aqui, ó. Deixa eu colocar aqui pra mostrar pra vocês. O Márcio tá falando. Se eu fosse colocar ela no espremedor aqui, eu ia ter que ficar espremendo com a mão. Eu vou enxaguar, vou espremer com a mão, umas 3, 4 vezes. Então eu prefiro aqui porque já enxaguei uma vez, né? Duas. Aí vem aqui de novo, ó. Então, dou uma mexida nela, por isso que eu não enchi até tudo em cima, pra poder ela molhar bem. E ó, pode espremer bem, pessoal. Ela não vai sair igual purê, não, né? Não, ela não vai sair, não. Pra ver que não sai.
mais uma vez. O processo é um pouquinho chato para poder fazer, para tirar bem mesmo o gosto dela. Mas aí o que que eu faço? Eu faço esse processo com ela toda aqui. Depois que eu faço esse processo, aqui no caso eu vou aqui, eu já terminei essa daqui. Eu vou jogar. Quantas aqui vezes mais ou menos que você... Depende da quantidade. Aqui, para essa quantidade aqui, eu fiz 4 vezes aqui, ó. Depois desse processo, o que que eu gosto de fazer? Como ele é demorado, trabalhoso, do jeito que ela tá aqui, eu posso colocar ela, depois de fazer tudo, em potes que possam ir ao freezer, ao congelador, e congelar. Que aí ela já está hidratada, e toda vez que eu for usar para alguma coisa, que eu for utilizar para fazer alguma receita, algum preparo, eu pego o pote, tiro para descongelar e uso. Ela nem congela muito na geladeira, se for geladeira frost free, né, aquela que não produz gelo, ela nem fica grudada uma na outra muito. Ela fica como se estivesse aqui solta na minha geladeira, né? Ela fica como se estivesse aqui do jeito que está aqui, solta. Aí eu só pegar o potinho e usar, mas como a minha acabou e eu tô tendo que hidratar pra fazer, e vou fazer também pra gente comer, aí por isso que eu vim aqui mostrar pra vocês como é que faz. Então eu vou terminar aqui com isso daqui tudinho, essa daqui, e depois eu volto pra vocês. A mesma coisa que eu fiz aqui nessa daqui, eu vou fazer aqui. Se vocês quiserem pegar e provar, pode provar, pra ver se tá amargo alguma coisa. Por exemplo, minha já não tá. Do jeito que eu faço, ela não fica. Mas se tivesse, no caso, eu pegaria aqui de novo, colocaria na água e espremia mais uma vez. Ok? Então vou terminar o processo aqui com o restante e já volto com vocês para dar andamento com a receita. Então, pessoal, aqui eu tô na última, ó. Aqui só ficou as folhas de louro que eu coloquei lá no começo. Já acabou, ó. Lembrando que, nem eu falei, ou usa o escorredor ou um saquinho de voal, que você coloca dentro do saquinho, né? Aí se ele for grande, dependendo da quantidade que você fazer, já vai caber tudo. E você vai molhando, passando na água e espremendo, pra tirar bem todo aquele resíduo do gosto. O pessoal acha que tem amargo, gosto de ração, gosto de papelão, da soja. E olha como ela rende, pessoal. Não sei se vocês repararam do começo do vídeo onde estava. Só voltar. E agora como é que ela rendeu. Das duas xícaras, rendeu praticamente quase o dobro, ó. Caso eu não vou congelar, que a quantidade que eu vou fazer vai ser essa mesmo. Mas no caso, se fosse congelar, é só colocar agora nos potinhos e levar ao congelador para congelar. Então vamos continuar o preparo da nossa receita. O óleo já tá quente, pessoal. Aí aqui eu vou colocar. Aqui é alho e cebola. Não.
para dar uma refogada iniciada nessa cebola. Aqui, pessoal, a minha cebola já deu uma murchada e o alho já deu uma refogada. Aí vamos acrescentar o pimentão. Lembrando, pessoal, que aqui é só uma sugestão, tá? Vocês façam aí conforme vocês fazem uma a carne moída que vocês usam para fazer na casa de vocês. Vocês podem usar os mesmos temperos. Agora, pessoal, vamos jogar o tomate. Dá pra ver, amor? Uhum. Pessoal, a qualidade da imagem aí pra vocês vai estar melhor um pouco. Porque a nossa câmera que a gente estava gravando, ela, a bateria acabou e a gente teve que trocar, tá bom? Então vocês vão ver uma diferença aí na imagem, é por causa disso. É, a outra era a câmera de ação, essa aqui é a câmera de ombro profissional. Então, não que a outra não seja, mas essa aqui a qualidade é bem melhor. Mas é que a gente usa a outra por causa do espaço, uma cozinha muito grande. Aí aqui, pessoal, mostra aqui pra vocês verem. O tomate já deu uma murchada, mas ainda não se desfez. Eu cortei ele em pedaços grandes por causa disso mesmo. Nós vamos jogar a nossa carne moída, a carne de soja, né? Deixa. É o mesmo processo da preparação da carne moída na mão, né? Como você disse antes. Isso. Aí aqui, pessoal, é o sal com a pimenta do reino que eu moí. Nós vamos jogar a batata. Lembrando, pessoal, que a minha batata escureceu porque eu não coloquei na água. Quando você estiver cortando, picando a sua batata para ela não escurecer, coloque ela na água. Gente, já tá dando água na boca. E aqui a nossa cenoura. Aí aqui, pessoal, uma dica: se você quiser colocar primeiro a cenoura, deixar uns 5 minutos ela cozinhando, seguir o processo que eu vou seguir sem a batata, e depois jogar a batata para ela não ficar despedaçada, você pode colocar também. Você coloca só a cenoura, se dá andamento com a receita, e depois você coloca a batata para poder ela não despedaçar. Só que aqui em casa eu e Márcia a gente não liga muito pra isso. Acho até melhor, porque fica um pouquinho mais. Como se o caldo ficasse mais um pouquinho cremoso. Acho que é por causa do amido da batata. Não tenho muita certeza, que eu não sou expert nesse assunto, né? Em culinária. E então a gente coloca junto. Mas se você quiser fazer assim, você pode fazer também, tá bom? Aí agora eu vou colocar um molho de tomate.
Pessoal, lembrando que vai estar na descrição aqui embaixo do vídeo a quantidade certinha de tudo que foi usado aqui, ok? Pessoal, não se esqueça, se você não for inscrito, se inscreva no canal, curta nossos vídeos, compartilhe, deixe seu comentário aqui embaixo, assista os nossos vídeos, tem muita coisa boa aqui para vocês assistirem, muita coisa interessante, ok, pessoal? Pessoal, vai vir muito vídeo ainda aí de cidade, de turismo, muito conteúdo, muita coisa legal, coisas enviadas pelo Elias. Grande abraço, Elias. Obrigada, tá? Tá cooperando com o nosso canal. Aí aqui, pessoal, ó. Misturei pra dar uma refogada. Começou a querer dar uma pegada aqui já no fundo. Eu vou colocar. Aqui é caldo de legumes. Meu caldo de legumes que eu faço, pessoal, vai estar linkado aí no vídeo para vocês, quem quiser aprender como faz. Vai estar no card em cima e o link na descrição. E o link na descrição. O meu é sem sal, tá? Eu não coloco sal porque eu uso ele em várias preparações. Então eu prefiro colocar ele sem sal, que aí pra mim eu acho melhor. E é caro. Aqui eu vou colocar mais um pouquinho de água para poder cozinhar a batata e a cenoura, só mais um pouquinho. Aqui, pessoal, eu coloquei no copo de medida para poder ver a quantidade que eu usei. No total, eu usei 150 ml de água. Da minha quantidade aqui, porque eu coloquei uma xícara do caldo de legumes. E agora, pessoal, a gente vai tampar e deixar cozinhar. Até agora é só o tempo da batata com a cenoura cozinhar. E aí a gente volta para poder finalizar. Voltamos, pessoal. Aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Aqui, pessoal, ó, mostra aqui, amor. Não se desfez a batata, ó. E a cenoura já tá cozida também. A batata já tá pronto. E já apurou bem, ó, o caldo, o líquido. A gente aqui já tá pronto. Então vamos finalizar aqui. A salsa e a cebolinha. Misturar bem aqui ela. A gente tá dando água na boca. E agora é só apagar o fogo. E eu vou colocar ali na mesa para poder a gente provar. Então, pessoal, está pronto. Está aqui, olha. Que maravilha, pessoal. Que delícia. E é claro, né? Nossa cobaia de sempre. Pois é. Nem queria, né, amor? Eu virei cobaia agora. É brincadeira. Até a Gabriele aí comentou no vídeo nosso do hambúrguer. Do hambúrguer. Que ele fica fazendo suspense. Mas não é, gente. É cobaia. É pra essas coisas. Fazer o quê? Nem queria, né? Eu não ganho nada pra isso, mas... Vamos ao sacrifício. Vamos lá. Vamos provar. Aqui eu vou colocar só ela para poder vocês verem no prato, né? Mas é claro que vocês podem... Bota só um pouquinho, porque senão não vai sobrar pra janta. A gente bota com isso, umas coisas, que aí nós dois comemos, cada um come um pouquinho. Então tá bom. Claro que vocês podem colocar acompanhado de um arroz aí, de uma salada. Como a gente ficou atarefado gravando dois vídeos pra culinária hoje,
Então ficou atrasada a janta, né? E a gente ainda está a janta no, o restante da janta no fogo agora. É claro que não vai jantar isso tudo, né? Vai sobrar aqui. Sim. Para mais pessoas então, também. Vamos experimentar? Produção, aquela música de suspense. Deu pra perceber, não. Aí, Gabriel. É o pessoal aí que não gosta de suspense. Muito bom, gente. Muito bom. Eu já deveria saber, porque ela já fez várias vezes essa carne moída, mas não assim com os legumes juntos. E ficou show de bola. Tá aprovado. Aprovadíssimo. Não tenho o que falar mais. Podem fazer que eu assino embaixo. Vamos ver, pessoal. Aqui, deixa eu ver se dá pra vocês verem. Claro que o gosto da... Não é uma crítica, é uma... Vou acrescentar um comentário. Claro que o gosto do legume prevaleceu mais. Por causa do caldo de legumes, se eu não me engano. Foi por causa do caldo de legumes. Corrija se eu estiver errado. É porque tem gente que prefere fazer com molho inglês, molho shoyu, para dar o gosto mais de carne, né? Aqui, como eu não tinha, eu coloquei o caldo de legumes. Fiz com caldo de legumes. E você pode colocar mais temperos. É que hoje a gente ainda não foi no mercado, então a gente está com poucos temperos. Então eu coloquei só essa quantidade de tempero por causa disso. E se quiser também pode colocar coentro, fica muito gostoso com coentro também. Eu já fiz já a versão já com vagem, cenoura e coentro, ficou uma delícia também, pessoal. Vamos lá. Não é? Tá o gosto mais forte dos legumes. É uma delícia. Se tiver só carne de soja, imitação, né? Da carne moída. Sozinha ela ia ter um sabor mais apurado para carne moída. Mas como ela está misturada com legumes e mais o caldo de legumes, ela puxou mais para o lado do legume. Mas está uma delícia. Pode ir falando, amor. Está uma delícia. Eu vou provando. Pois é, tá vendo aí, gente? Tá vendo? Muito bom, pessoal. Eu sou um sofredor. Tão sofredor, que sofrência, cara. Sei, tadinho dele. É, fazer o quê? Mas então é isso, pessoal. Hoje, essa foi a dica de hoje, a receita de hoje, né? Era pra ser só uma dica de como eu faço pra poder tirar o sabor forte que a soja tem. Mas como eu também tenho que fazer a receita pra gente consumir, falei, então vou me fazer tudo de uma vez. Unir o útil ao agradável. Unir o útil ao agradável, como o Márcio tá falando. Então essa é a dica para vocês de como preparar, uma sugestão de como fazer, claro que ela é versátil, você pode fazer até de estrogonofe, mesmo com ela moída. A soja tem várias versões, né? Tem ela moída, tem ela em grão, tem ela em bife, tem várias versões. Exatamente. Inclusive a graúda, que é em grão, né? Que ela é mais ou menos desse tamanho assim, ela é uma delícia, tá? Ela fez aqui outro dia. Ainda não estava rolando a ideia do cozinhando com aventura, mas ela fez aqui pra gente e é uma delícia, tá? Sempre a gente faz. A gente está, como a gente já citou antes, a gente está substituindo a carne. Claro que você também não vai consumir só a soja também. Tudo em excesso faz mal, né, pessoal? Isso. Mas ficou a dica de hoje, você pode fazer de outras versões. Comenta aqui embaixo, deixa o seu comentário dizendo se você fez. Deixa eu acabar. Se você fez, se você gostou, se fez do mesmo jeito que a gente, se acrescentou algum tempero diferente, a mais, tirou.
Se tem alguma sugestão de como você faria, deixa aqui embaixo para nós sua sugestão, sua dica. Mas mais uma vez eu peço, pessoal, curta o vídeo, se inscreva se você não for inscrito, compartilhe, deixa... Ative as notificações, tá? Porque muita gente se inscreve. Igual hoje a gente foi numa lojinha comprar... Foi comprar o quê? A gente foi comprar uma escova pra mel. Numa loja pet. E a menina, quando eu passei o canal pra ela, ela na mesma hora, não, vou me inscrever assim, pum, se inscreveu. Mas não ativou as notificações. Ou seja, se a gente gravar vídeo novo, ela não vai saber. A menos que o YouTube tenha vontade de pôr a miniatura do nosso, de algum vídeo nosso lá na página que ela tiver com o YouTube aberto. Fora disso, então não vai aparecer. Então ative as notificações. Concluo. Isso aí, pessoal. Então é isso, pessoal. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal! Antes de dar tchau, eu vou lembrar vocês que a gente está fazendo vídeos de dicas de turismo nas cidades turísticas do Brasil. Sim. Sem sair de casa, porque a gente está com o carro ainda com a pendência do nosso carro para acabar de consertar. Então, enquanto pelo menos não trocarmos os amortecedores, que são os mais preocupante, né? Não que o resto não seja, mas o amortecedor que é o mais importante e mais caro, enquanto a gente não resolver isso, a gente está em casa. A gente só sai aqui por perto, porque não pode ir para muito longe. Então a gente está aproveitando as imagens que o Elias está mandando para a gente. Aliás, eu vou agradecer mais uma vez. E a gente está montando os vídeos com dicas de turismo para cidades turísticas. Então, sempre a gente vai postar. Já postamos de conservatória e vai vir mais outras por aí, que eu não posso dar spoiler. Mas vai vir mais outras coisas por aí. E temos um projeto aí, que é um projeto que a gente... Que é uma surpresa para vocês, que a gente está... completando ele, aos poucos a gente está concluindo. Então, assim que estiver pronto, a gente vai postar para vocês. Aguardem, que coisa boa. Então, acho que é só isso. Fiquem com Deus e até o próximo Aventuras no Coração do Brasil. Tchau, pessoal. Tchau, tchau. Fiquem com Deus.